Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Wilton Pinturas aqui, mais um vídeo no canal Wilton Pinturas, diretamente aqui da obra. E vou mostrar para vocês aqui mais um trabalho que nós vamos concluir. Essa casa que eu vou mostrar para vocês. O cliente deu uma parada, a gente já começou já os trabalhos, mas teve uma paralisada, né? O cliente parou para consertar algumas coisas. Nós vamos voltar agora para terminar o restante da pintura, beleza? Então acompanha aí, né, esse vídeo mostrando para vocês como é essa casa e nós vamos fazer esses trabalhos, né, de repintura e também o que faltou para fazer. Forte abraço, tamo juntos. Mostrando para vocês aqui a parte externa, para ver a dimensão dessa casa, o tamanho dela, gente. É uma casa muito top. Vamos entrar agora aqui na parte aqui interna para mostrar. Sim, gente, mostrando logo que nós vamos fazer repintura nesse muro, tá? Tinta impermeável toda aqui nesse muro. Olha só, chuva, né? E aí, essas manchas de sujeira, de lodo, enfim. Aí vamos restaurar essa pintura aqui também nessa parte desse muro, né, que acompanha a parte interna. Essa frente também, que era uma janela aqui, fechou. E nós vamos agora, depois, fazer o processo de massamento, lixamento e pintura. Casa bem bacana, bem rústica, tá? Aqui é madeira eucalipto. Como é feito pedra, fizeram aqui. Vou mostrar para vocês aqui agora. Parte interna. Esse muro também a gente vai aplicar, tá, uma tinta em cima também, impermeável. A cor desse cinza aqui é cinza alpino da Decocolas. Gente, bem bacana aqui essa casa, bem rústica, bem. Eu achei muito, muito lindo esse projeto mesmo. Aqui a gente já pintou, mas a gente vai dar outra demão aqui para fechar, porque tem uns. Eles colocaram. Não era para ser madeira, né? Aqui era para ser vidro, então eles vão colocar o roda. Desculpe, gente. Aqui eu chamo de alisar, né? Essa parte depois aqui, gente, ó. Vai ter que fazer um lixamento aqui, pintura, e depois eles vão colocar. Tá um pouquinho sujo aqui as paredes, tem que fazer. Gente, olha só aqui essa parte interna, né? Piscina aqui, coisa linda, né, gente? E olha só. Galera, eu mostrei para vocês no canal essa obra, tá? Mostrei uns passo a passo de algumas coisas aí. Passo a passo não, mostrei alguns vídeos, né, dos trabalhos que nós estávamos fazendo. E também o cliente deu uma parada, viajou, né, para a obra aqui. Nós estamos quase finalizando, depois eu vou mostrar para vocês como é que tá essa casa, gente. E aqui, galera, ó, a gente vai fazer também trabalho de repintura. Já foi feito, então teve umas modificações e a gente vai fazer o trabalho de repintura aqui. Olha só, galera. Muito linda, né, gente? Bem rústica. E aqui dentro, volta a fazer o lixamento aqui, né, do teto, de drywall. Aqui a parte da sala. Já foi lixada, aplicou aqui uma primeira demão, tá? De fundo branco. Tá, galera? E a gente vai começar depois a fazer a pintura. Sala ainda falta fazer alguns repasses. Aqui são os furos, né? Tem que tampar os furinhos aqui. Não sei o que foi que houve aqui. Fazer uma repaginada aqui nessa sala toda. E pintura, tá, galera? Piso aqui, calacata, bem bacana. O Lucas já tá aqui limpando os tetos. E aqui a parte do corredor. Vamos preparar. Ó, esse teto já tá aplicado uma demão de branco. A gente vai finalizar para deixar branquinho. Primeiro os tetos, para depois a gente vir para as paredes. Casa bem bacana, gente. Muito top aqui essa casa. Olha, tem esses repasses aqui para a gente fazer também de massa, lixamento, pintura, os tetos. E é isso aí, galera. É os trabalhos que tem para fazer essa casa, mas provavelmente essa parte interna aqui, gente, é só pintura mesmo, lixamento, pintura. Essas paredes são só na massa, tá falta lixar. Aí a gente vai ter que colocar a lixadeira da bica para trabalhar aqui. O Lucas já tá limpando, porque faz tempo que essa casa estava parada aqui. Tem umas casinhas de aranha aqui, nós estamos limpando aqui, cara. Né? Para deixar tudo limpinho. Provavelmente pode ser que o cliente ele faça um efeito mármore aqui nessa parede. Provavelmente, eu não sei. Talvez. É uma parede de destaque, né? Parede de frente. Ficaria bacana, né?
a porta, né, da saída aqui, da parte da varanda de fora, e de entrada para a parte de dentro da casa. Então seria bem bacana fazer um efeito mármore aqui. Vamos ver, esse que a gente vai fechar. E é isso aí, galera, mostrando um pouquinho para vocês aqui como vai ser os trabalhos aqui. Depois a gente vai postando mais vídeos no andamento, beleza, das obras, dos trabalhos. Gente, como eu mostrei para vocês, essa casa a gente já tinha começado os trabalhos, mas parou um pouco aí porque o cliente quis fazer, modificar algumas coisas. E agora ele já terminou, a gente já estava agendado para começar, recomeçar. E os meninos já estão aqui já. Os meninos já estão aqui já para começar os trabalhos e vou mostrar para vocês depois de como vai ficar esse trabalho também nessa casa aqui, beleza, gente? Galera, ó, você aí que ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, dá aquela força pra gente aí, deixa seu like e também ativa o sininho para receber os nossos vídeos, as notificações aí, beleza, galera? Deixa um comentário aí, tá? E pra gente melhorar mais aí no nosso canal. Forte abraço, Deus abençoe a todos, tamo juntos.